nos hace nos parte, nos va la man, nos va meter. Cui hierba, nos estaba ta vestir meia até na su bela riba, na su brasa pa e nos abre herida nandos. No dore sei e la logra que e herida na seca. Ahorita pensamos importa un huidaandoening, pero no pensamos especific qui huidaandoening. Ahora que prescribir un otro antibiótica. Ante nan e pareja de mi acuefa da, mi tame mi diwak. E yo no por ta bebia no tanto antibiótica si pasa nos aquí que tin. Me se saca bloedonderzoek. En je kies een gravatage in het oppervlakkig. Het is een diepe ding. Het is een gravatage hoog en agressief. Maar als je naar bloedonderzoek naar een ningami, dan denk ik dat het geen nut heeft. Zij de palabra die ik ga gebruiken. Maar ik denk dat het op basis van de test, als je naar een bloedonderzoek, maar op de manier dat je weet dat je een allergisch bent naar een vacuna, dan kan je niet naar de vacuna. Me digo na e vacuna de problema. Si vos nasce a testa, a base se vos pôr aqui componente e tá alérgico pe. E vandar passar para futuro vacuna, se para seguir vacuna, eu que se of no, of que tá passando, para buscar uma solução. Nada para arriba com HIV genet. Al via cabo, nossa pleita, tá tendo pleita, e dena, para não provar o EIC na um kinderarts. Quando tá para trás de clínica e mês, quando é sem nome por assim, fui dia 1. Então, como vai com a Bahia na hora que é kinderarts? Sim, doutor, seu nome é Dr. Bakker. Ela atendeu-me já vierne, que já luna estava tá, e dia que nós estamos na doutor, não sei as próprias já vierne. Agora, mas chega, mas explica, doutor, o que passa. Na sua body language, com sua face expression, me saca, e saca com seu colega não há para a situação correta. Então, eu tenho minha antibiótica, eu não ajuda com nada. E esse meu problema não, porque eu também penso que eu comi. Eu gravo de padrão, eu coloquei um alérgica reação. Então ela receitou-me um remédio que eu mesmo lhe bebi. E bebi que eu bebi esse aparato gravatashi. Ele está trabalhando 24 horas, pero hora e 24 horas passa e está começando a gravatar trove. Que men, o problema não está solucionado ainda. Dr. Bakker também aberto me cumi para nami e papel para abai saca sangue. Então esse aí não está guardando ribadinho a hora que para o que que estava tá o problema.